tenho que comprar aí uns livros, por isso. Faça um vídeo. Não tem que ser uma voz mais grave. Não pode ser como vocês quiserem. Quem é que vai ler primeiro? Tu só dizes assim, olá outra vez, não preciso mais nada. Só diz olá outra vez. Este é o making of do episódio. Pode ser. Olá outra vez. Outra vez, mas mais lento. Olá, outra vez. Muito bem. Agora. Agora diz assim, chego hoje ao fim. Estás pronta? Estás espera. Espera. Outra vez. Chego hoje ao fim. Agora dizes.